one that there's like, in Canada there's more people that are bad. Chega nova, vem da casa. Já está pronto.
tudo para voltar. Faz a prova. Até onde? Quem chora com o ruído. É que é o pai. Está sentado ali. Os parentes abraçam. Pode ficar alguma coisa gravada que não se deve ouvir. Já já a rainha. Tinha 12 anos quando saí daqui. Nunca se sabe. Nunca se sabe. Mas ele ainda vai ser rainha. Está bom. Está bom. Está bom. Está bom. Senhor Resquinha! Vou ir ver a minha avó, Marininha. A minha avó. O pai de tua mãe, que é da nossa família. E a gente é os suores. Os suores é o meu pai, era primo, filhos e irmãos, tem pai. Isto é tudo que havia. Eu vou fazer
Já passa a gente, então vais lá casar. Está aqui, Desculpa. Não, eu estou a fazer de propósito, eu queria filmá-la. É, quem está aqui? É por isso que eu estava a filmar vocês, estava a fazer depósito. Thank you. Ai, Faz. Oi, Tor, vamos lá. Então. Passa que essa barra de minha, não. Que eu queria fofa do João Paulo. Olha, o Tijão. Quem é? Ah, não. Eu tô. Dá. É coisa linda. Vocês têm aqui um. Sabe o que vocês gostam de fazer aqui? Que é sempre a rir. Isto não é a cara cortada. Eu digo uma parte.
Já começar a falar? Como quiser. Olha, é para o Osvaldo, não é? É para o Osvaldo, para o outro seu filho. Osvaldo, olha, muitos beijinhos para vocês todos, muita saúde, para a sua família toda. E se os de António também mando muitos beijinhos para eles todos, para a família toda, muitos beijinhos e muita saúde. E a mãe está bem, não está? A mãe não se queixa tá. De nada. A mãe não se queixa de nada, pois não? Não, queixa de alguma coisa, mas à vista da minha família toda... Está sempre bem. Estou melhor do que eles ainda. Eles são mais novos do que eu, até que passam os anos que estão. Mas vão estar. Mas vão chegar lá, se eles quiserem. Queria que chegassem todos, mas era tudo com saúde. Mas não que eu tenho, não é que faz a saúde. Pois é, mas está bem esperta de cara, ninguém diz, já. Está aí, bom, estou bom, seja como for, está bem, está. A cara está boa. A cara está boa. Está sempre bonita, ah? Ah, querido, já estou friseada. Está nada. E estes apitos todos, é para o Osvaldo saber, isto é os touros que trouxemos. Ah, a tua mãe veio logo um carro da frente, Osvaldo. Está nada. Só filmar. Afilhadinha dele. Afilhado, o Rui. É, o Rui não está. A sua afilhada, o Rui não está. E agora a irmã também. Cresce. A mãe. Com esta cara aqui aborrecidinha, se não levamos. Aquilo é de fora? Ou é de casa? É dentro, porque a filha. Já entrou. A namorada vai lá. Agora podes. E um beijinho muito grande da mamãe, não é? Sim, senhor. Beijinhos para eles todos. E uma dentada também? Uma dentada da Santa Maria, mas a devagarinha para na rua. What are you going to do straight cat? Street cat. I think he hurt his leg, man. So. Here, watch. What you gonna do? You gonna bump my hand? Gonna bump my hand? I don't like it like that.